Os corações humanos e a família podem ser comparados ao fogo de uma lareira, em diversos aspectos, pois ambos compartilham qualidades que constituem a essência que os tornam centrais em nossas vidas. Assim como o fogo aquece e ilumina uma casa, os corações e as famílias aquecem e iluminam nossas vidas emocionais e sociais. Estar reunido para celebrar o amor, a união e a fé que sustentam os alicerces da família é como soprar e manter acesa a chama do amor conjugal, compartilhada em cada história, desafios e triunfos, fortalecendo os laços que unem cada um. Assim surgiu o Movimento Lareira, um encontro de casais realizado há 50 anos pela paróquia da Igreja Nossa Senhora Aparecida do Navio. Em meados de 1970, havia um encontro com os jovens chamado Jornada Jovem, JJ. E partiu destes jovens o apelo para que os freis da paróquia criassem um retiro semelhante para seus pais. Os freis, sentindo o clamor dos filhos, começaram a planejar a criação deste encontro. O movimento já existe em outros municípios e estados. Em Lages, a coordenação é de responsabilidade do casal Joatã e Natália Rossi. A Lareira sempre foi um sucesso. Nesses 50 anos nós temos batalhado, temos hoje fazendo lembrança, inclusive desse pessoal que nos antecedeu, que nos trouxe essa lareira, espalhou pelo Brasil quase inteiro, e a gente tem a chance de hoje de estar presidindo, de coordenando esse movimento. É um sucesso, o trabalho é para a família, né? E Deus confiou para nós pequenos esse trabalho, essa missão de levarmos essa mensagem para as famílias. A família lareirista, ela é diferente, ela tem um olhar diferente, um pensamento diferente. Os reflexos de você participar deste movimento é um reflexo de uma família de fé, uma família de oração, uma família de companheirismo, uma família que dificilmente vá um dia se despedaçar ou se separar, pelo fato de ter essa fé firme na rocha, que é o que a gente prega no movimento da Lareira. Antônio e Ideni são da cidade de Foz do Iguaçu, no estado do Paraná. São participantes do movimento há mais de 20 anos. Com muita alegria, nós estamos aqui em Lages, Santa Catarina, comemorando os 50 anos de Lareira. Nós somos lá de Foz do Iguaçu, a 800 quilômetros daqui, e viemos para comemorar essa data importante para o movimento. Estamos no movimento desde 2000, então há 23 anos, e graças a Deus, todas as nossas conquistas como casal, como família, se concretizou a partir desse movimento, que é um movimento familiar, um movimento que nos auxilia através da oração, através da espiritualidade. É muito gratificante e muito prazeroso estar aqui hoje para comemorar os 50 anos da Lareira de Lages. E foi através da Lareira de Lages que nós lá de Foz do Iguaçu estamos aqui hoje, com muito orgulho, muita alegria, representando o movimento de casais Lareira de Foz nesses 50 anos de Lareira no Brasil, né? E a gente agradece muito, agradece a Deus por estar participando há 23 anos desse movimento. Gilmar de Andrade e sua esposa Rita são os coordenadores do Conselho Nacional do Movimento Lareira. O que eu percebi e vivenciei nesses 23 anos de Lareira, que hoje completa 50, é o amor que Deus tem por nós e que nos envia através do pedido do Espírito Santo para que a gente possa evangelizar. Casais evangelizando outras famílias. Casais que pensam no próximo e que dentro da igreja atuam como lideranças para que a nossa fé cresça e continue. O Movimento Lareira é um movimento de aquecimento dos corações para que o casal se fortaleça e continue divulgando o reino de Deus na terra. Essa possibilidade que a gente pode dar para as pessoas, para os casais, de participar desse encontro,
para ver o mundo de outra maneira. Só quem faz o Lareira é que entende exatamente o que a gente diz, né? Porque é uma obra de Deus às famílias, então é o próprio Deus que nos convida através dos casais que já fizeram. Sadi Souza e Madalena relatam a importância dos encontros em suas vidas. São os mais antigos em atividade, comemorando juntos estes 50 anos. Essa trajetória para nós é muito importante, porque foi no participar da primeira lareira que a gente conseguiu o gosto pela coisa e saber e ver que a gente estava aprendendo alguma coisa, certo? Então, foi aí o nosso começo. Desde que fizemos a lareira, nunca paramos de trabalhar, não só aqui em Lages, mas trabalhamos em vários outros lugares, em Caçador, em Curitibanos, em Forquilinha, tem vários lugares que nós já trabalhamos, em Blumenau, mas com isso, quem ganhou também, apesar da gente poder dar um pouquinho da gente, é a nossa família também. A Lareira é muito mais do que apenas um evento. É uma jornada de autodescoberta e crescimento conjunto. É um compromisso contínuo de enriquecer os relacionamentos e fortalecer a fé. É uma demonstração de que o amor, quando cultivado com dedicação, é uma força inquebrável. Hoje a igreja entende que é importante a gente acompanhar esse grupo, vendo que a igreja é um lugar que deve acolher todos, né? Então a família, esse movimento da Lareira que dá toda a atenção à família já há 50 anos, né? É uma luz, é um norte para que a família hoje tão desestruturada, tão abalada por várias situações, possa manter viva a sua fé cristã, a sua devoção, o seu serviço na igreja, que também é importante, né? A família, nós entendemos como igreja que ela é uma vocação. Vocação não é só ser padre, só ser freira, mas ser família também é uma vocação, né? Toda vocação é ser como um pastor, como uma pastora. O pai, a mãe de família também é um pastor, é uma pastora lá na sua casa. A Igreja Católica começou há muitos anos atrás, 50, 60 anos atrás, na França, em outros países da Europa, com um tipo cursilho de cristandade. E depois isso foi se espalhando com outros movimentos e fortalecidos. Isso ainda foi tudo antes do Concílio Vaticano II, década de 1940, 50. Com o Concílio Vaticano II, quando os leigos e as leigas começaram a ser protagonistas da evangelização, e as famílias também, com a urbanização, começou a ficar muito desestruturada, a igreja autorizou e criou muitos movimentos voltados a trabalhar com os casais. Então, hoje nós nos alegramos, nos congratulamos com 50 anos desse movimento de igreja, tão fiel à igreja e com o nome tão sugestivo de Lareira. Assim, na igreja, a Lareira também é um movimento que aquece o coração dos nossos casais e de nossas famílias. Por isso nós pedimos que Deus possa abençoar todos os casais do movimento Lareira. Somos os pequeninos que Deus chamou para ajudar nos grandes problemas das famílias. Esse é o movimento da Lareira.